Com a Bárbara, pouco antes dela viajar, e ela já gravou o terceiro disco. Tá tudo pronto? Tá tudo pronto, quase. Quase tudo? Quase tudo pronto. E como chama o disco? Frufru. Frufru. Tô bem orgulhosa. Tá animado. Animado? Animado. Animado e psicodélico e louco e um pouquinho de sofrimento também, que não dá pra fingir que não existe, né? E as composições todas suas? Quase todas minhas. Eu regravei Cama, do Cérebro Eletrônico, e gravei uma música inédita do Cidadão Instigado, que há anos a Tatal me mostrou, e a música nunca entra nos discos deles. E aí eu falei, Tatal, posso gravar eu? Já que você não grava, libera aí, por favor. E tem participações especiais no disco? Tem uma música que é um poema do Arruda, que eu musiquei e chamei o Peri pra fazer comigo. E tem uma com o Rafael Castro também, uma parceria nossa. E aí agora você vai viajar, antes de lançar o disco? Antes de lançar o disco, é. Pra onde você vai? Eu vou pra Europa, vou ficar 3 meses e eu volto pra lançar o disco. Quer dizer, o disco vai ser lançado digitalmente antes. Eu ainda vou estar lá quando lançar. E aí, em outubro, vai ser o lançamento show. Esse tumulto de emoções que se chama eu. Depois do segundo disco, você lançou a Aurora. Sim, ano passado. O ano passado você lançou a Aurora antes. E foi um projeto paralelo à sua carreira. Sim, totalmente paralelo. Outra coisa. Outra coisa, todo em inglês. Todo em parceria com o Chancas. Bem diferente, é uma outra pegada sonora, tudo. É um negócio mais bem forte das influências setentistas e sessentistas que a gente tem, e dos Beatles e essa turma aí. Você leva seu iPod pra viajar? Não tem iPod. O que eu levo? É, de som? Que pensa na viagem. Olha, o que tá... Eu até dei uma reorganizada, assim. Recoloquei o Walter Franco, que tinha saído. Tem Neil Young, tem Leonard Cohen, tem o Tatá. Tem umas Billie Holidays, uns Chet Baker. Primeiro disco, aquele momento você se apresenta. Segundo disco, é aquele disco que todo mundo tem medo. Uhum. Que falam, ah, e agora? E agora? E o terceiro, as vésperas de lançar como... Eu acho que o povo vai gostar. Porque realmente tá muito legal. A ideia é tirar um sarro, porque tá tudo muito sério, muito chato, as pessoas estão muito chatas. Vamos se divertir um pouco, gente, vamos dançar, vamos, sabe, mais leveza, porque tá tudo muito sério o tempo todo. Mais frufru nessa vida. Frufru, exatamente, mais frufru.